Ai, finalmente eu terminei de limpar. Caraca, eles deixaram tudo sujo esse banheiro, mas graças a Deus eu terminei. Ufa, vamos lá, né? Eu posso terminar... ah, não. Que é aquilo, meu? Que é aquilo? Jess! Mas aí, Matos, a gente costuma usar o banheiro, então, mano. Aí você pode ficar à vontade pra utilizar o banheiro, tá ligado? Ai, meu Deus do céu, meu então, Deus. Que vocês estão fazendo no meu banheiro? Vocês não saem daqui, cara. Ô, Matos e Jess, podem sair do meu banheiro porque eu limpei aquele ontem e eu não... Não, você não deixou surpresa de novo. Ah, não. Ô, Jess, por quê, velho? Toda vez, todo dia, o Jess me deixa uma surpresa. Ou é o Mano Spock. Ai, tudo bem. Mas, galera, começamos o nosso querido episódio de Minecraft épico aqui com meus dois amigos, Matos Zera e Jess Ghost. Opa! E, pessoal, hoje a gente vai continuar a nossa saga para Big Beta. Vamos lá, vamos lá. Hoje, qual dimensão que a gente vai? Não, calma que eu não... Nossa, calma, eu tô com um negócio aqui. Calma que eu ia pegar o que a gente conseguiu no último episódio, ó. Eu tenho que trocar isso de roupa aqui? Ainda. Vem cá. Esse aqui em cima, Cauê. Que isso? Eu não sei o que é isso. Isso é um pássaro? Pera aí, eu tô com medo de matar ele. Eu tô com dó de matar ele. Pera aí, eu vou bater nele. Ah, eu matei. Isso, ai, que dó, velho. O Cauê matou. Desculpa, me perdoa. Eu pensei que... Nossa, Cauê, que maldade. Me perdoa. Que maldade. Tá, vem, Jazinho. Vem, Madison. Eu vou mostrar o que a gente conseguiu no último episódio. Caso você não tenha visto, deixa eu pegar aqui, ó. Big Berta, pera aí. Opa, pronto, aqui, ó. Big Berta está aqui. E pra poder fazer ela a primeira parte, a gente vai precisar dessa arminha que a gente conseguiu no último episódio. Foi bem bacana. Então, a arminha está aqui, ó. Deixa eu pegar a arminha. Está aqui, a arminha. Então, vamos colocar ela do lado da Hammer. E... Pera aí, aí, pronto. Foi. Aí, galera, temos a arminha, temos a Hammer, e aí agora falta mais o resto, né? Se não me engano, ainda falta, cara, Jazz, ó, falta esse Mantis Clay, falta um Water Dragon Scale. Falta muita coisa ainda pra você, cara. Falta Green Kill. Que é esse Green Kill? Onde a gente consegue Green Kill? A gente consegue ele numa dimensão. Tá. Bom, beleza, galera, ainda falta muita coisa, e eu vi que o Madison me deixou um presente aqui, eu nem vi no último episódio, Madison. Me perdoa. Aqui, ó, eu ia falar sobre isso agora. Eu estava muito triste com você, que você ignorou o meu presente. É que eu não vi, Mets. Agora que me perdoa, Mets. Eu vou quebrar aqui a caixa como forma de amor ao seu presente. Eu não vi, velho. A galera nos comentários me falou: Cauê, como é que você não viu o presente do Jazz? Do presente do Mets? Eu não vi. Aí eu falei: ah, é verdade, eu não vi. Desculpa, Mets, me perdoa. Mas agora, tá bom, Júlio. Vamos aqui dessa vez continuar, né? A gente precisa agora... Deixa eu ver, você me deu qual pedaço dele? Vamos ver onde eu que... Eu te dei o dente do Kraken e o martelo do besouro. Não, mas o martelo ele já tem aqui, ó. É, então, o dente do Kraken a gente vai botar... Peraí. Mas o Kraken não, acho que é na lâmina. Não, é na lâmina. É na lâmina do Kraken. Peraí, deixa eu ver qual que é a lâmina aqui que eu esqueci qual que é da... Ah, tá, a lâmina... A lâmina é a última aqui, o da direita. É, então é o cabecinho aqui, ó, pronto, ó. Isso. Aqui, ó, aqui em cima. Pronto, aqui, galera. Boa. Aí, já está ficando quase... quase completo também não. Mas estamos chegando lá, né? Como minha mãe sempre dizia, em grão, a galinha enche o papo. Então, em grão, a gente está conseguindo. E vamos para a próxima dimensão. Só que antes para ir para a nova dimensão, eu fiz uma nova armadura. E eu acho que eu vou equipá-la. Pera aí, eu vou lá pra minha antiga casa, que lá eu tinha um santuário que eu tenho que trazer pra cá em outro episódio também, né? Tá, eu vou pegar... Qual dimensão que a gente vai da formiga vermelha? Da vermelha, pode ser da vermelha. Tá, então eu vou pegar um spawn dela aqui na minha base. Aí, pronto, foi. Eu já peguei aqui já, Jess. Pera aí que eu só vou aqui fazer um encantamento, né, rapidamente, desse aqui, ó. Saudade dessa casa, meu, tava... Ai, meu Deus, que saudade. Mó tempão que eu não venho nela. Muita nostalgia. Muita nostalgia. Já aconteceu tanta coisa aqui dentro, mas tudo bem. Vamos lá. Vou fazer aqui, quantos mais ou menos a gente tem? Não, tem bastante. Vou fazer level 30 tudo, tá. Beleza, galera, já peguei aqui o spawn de espinho, proteção contra explosões, beleza. Vamos lá. Tem que esperar ele no máximo. Beleza, aí foi. Nossa. Ah, legal. Beleza. Olha o vermelho. Ó, tá descendo. Nossa, ainda bem que eu tenho bastante experiência. O que aconteceu? Vem pra cá, mano, eles estão dançando a... Sei lá, mano. Ah, é por causa das tochas que eu coloquei na sua casa. Que legal, essas tochas, mano. Essas tochas vermelhas. Elas começam impede a avançar, as formigas de comer, mano. Olha lá, que da hora. Que legal, velho. Pera aí que eu já tô voltando mais, aí. Olha lá, ela não consegue vir, mano. Pronto, galera. Vamos vestir a nova armadura. E agora? Aí a gente faz assim, Jazz. Nossa, essa armadura agora tem velocidade. Que da hora. Beleza. Então eu vou voltar lá. Mano. Deixa eu dar um TP no Jazz. Magia. Onde vocês estão? Aqui, vem cá. Aqui, ó. Olha só, mano. Olha isso, elas não conseguem chegar perto da minha casa, ó. Cadê?
Por causa da proteção das tochas, ó. Caraca! Olha a dança! Olha a dança! Olha a dança! Olha a dança! Vamos lá, vamos dançar com elas, ó. Tica, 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 tica. Bora, vambora, time! Bora! Então vamos lá, lembrando que não pode usar nenhuma espada, né? Pronto, já entrei. Não podemos usar nenhuma espada. Já entramos, já. Vamos lá. Caraca! Bom, um que eu sei que tem, a gente tem que esperar anoitecer, que é o Tiranossauro Rex, tá? Caraca! Ai, que mundo da hora, galera. Estamos num mundo muito legal. Esse é o mundo da formiga vermelha. Vem cá, vem cá, vem cá. Já chamo um, velho. Vem cá, vem cá. Cadê o Jess? Ali o Jess. Aqui, ó, dá tempo em mim, ó. Que isso, olha, isso, tem aqui, um templo aí. Aqui é um labirinto que vai ter o basilisco, que ele é muito chato. Basilisco! Desce. Ele realmente é muito chato, gente. Mano, se prepara, Cauê. Esse aqui vai ser chato demais. Ai, caraca, não. Respeita. E, ai, eu tô precisando. Não, tenho comida. Não, aqui. Sabe por quê? Ele dá slowness, mano. Pronto. Tá, beleza. Aqui, né? Já estamos aqui. Jazinho. A gente pode seguir o labirinto ou quebrar tudo. Ah, podemos quebrar. Ou usar a magia, né, Jazz? É verdade, Matt. Quebra também? Faça aqui, ó. Faça a luz. Hospitais, mano. Pera aí, Matt, você que tá parado aqui, mas eu tô esperando você fazer a luz. Vai. Cadê o Matt? Vai, Matt. Aqui onde eu tô, eu já fiz a luz. Pera aí que daqui a pouco a gente vai ver a luz do Matt aqui. Demora. É porque a luz é tão rápida. Que a gente não consegue ver. É que ela tá na velocidade da luz, entendeu? É. Cadê? Vai, Madison. Bom, galera, fizemos o buraco aqui e o Madison... Achei, galera! Vem cá. Peraí. Ah, não, boa, vai. Boa, mano, achei. Já? Boa. Nossa! Aqui. Oi. Sou eu, calma. Sou eu, é magia, Que isso, olha o basilisco aqui. Ai, sai, basilisco. Como é que a gente mata ele? Nossa, com a mão, né? Na paulada, mano. Véi, você é louco. Ai, me comaram. Me ajuda, galera! Nossa, minha visão fica muito ruim. Nossa. Ai, eu vou bater no Cauê, minha espada mata. Não, ai, bater em mim! Não bate em mim! Mano, eu fui teleportado. Não, vai. Peraí, eu voltei. Ai. Onde é que volta, Jess. Eu tô aqui, Jess. A gente tá nos basiliscos aqui. Ai, Jess. Mano, eu perdi vocês de vista. Véi, eles estão. Pode ter em mim. Não. Tá. EP. Cauê Bueno. Vai. Bom, galera, voltamos aqui. Vai, Cauê, falta um só. Depois de muito tempo, aí. Ah, valeu. Assim, obrigado, Matt. Eu não queria mesmo matar eles. Obrigado. Tá. Desculpa. O que é? Não, tô falando sério. Eu não queria matar eles mesmo, não. Ó, cuidado, viu? Que tem uns blocos aqui no chão que eles teleportam. Eu tô tirando flash aqui pra iluminar o terreno. Ah, tá. Não, eu tô vendo. Tô suave. Tá, ô, Jess, qual que a gente vai precisar deles aqui? Deixa eu ver. É uma escama verde, mano. É como se fosse um dente verde. Bom, galera. Terminamos aqui, consegui já pegar o basilisco. É esse basilisco scale, né, o Jazzinho? Isso mesmo, mano. Então, vou colocar ele aqui, prontinho. Tô preparado, onde vocês estão? Estão aí fora? Agora, eu tô tentando sair desse labirinto maldito. Eu também. Cadê? Ai. Vocês querem ajuda, gente? Eu quero, dá uma luz aqui. Tem explosão aqui, tira esse bloco. Peraí. Nossa. Ah, eu fiz errado, eu vou ficar preso. Não, calma. Ixi. Aí, agora sim. Oi, Jazz. Ah, não acredito que é pra lá que é o basilisco. Não! Não, pra lá é o basilisco. Eu acho que mato lá na frente. Calma, tô chegando, gente. Mano, eu achei super fácil o caminho do basilisco. É pra sair agora, eu tô perdido. É mais difícil achar a saída do que mesmo. Calma, gente. Tá gente. Fica parado. Volta. Volta aqui, ó. Aê! Uhul! E galera, lembrando que se você gosta de Minecraft épico, não se esqueça do gostei, porque é muito importante. Metralha o gostei aí embaixo, que vai provar que vocês curtam bastante o Minecraft épico. E se tiver muito like, amanhã eu trago mais um Minecraft épico. Então vamos tentar chegar hoje a 15 mil gosteis desse vídeo, que se tiver 15 mil gosteis, amanhã sai o Minecraft épico, hein, família? Então, metralha e vamos continuar essa saga épica sobre a Big Bertha, né, cara? Porque eu nunca tive uma Big Bertha na minha vida e eu quero muito ela. Ai, caraca. Deixa eu ver. Ai, eu tô batendo a cabeça aqui enquanto eu tô subindo. Ai, cara. Vê se vocês acham, galera. Ai. Eu tô procurando também, Jazz. Tá, a gente tem que achar os T-Rex. Achei, ó. Achei um Triceratops, mas não serve. Caraca! Tomei uma porrada dele aqui, eu nem vou brigar com ele. Tá, vamos lá. O T-Rex, como é que é o T-Rex, o Jazz? Ele é... Ele é um dinossauro. Ah, tá, ok. Então, se ele é um dinossauro... Eu acho que eu achei ele, o Jazz. Ele é mais ou menos assim, como eu tô vendo. Deixa eu ver. Nossa, tem uma moto aqui! Vem cá, dá tempo em mim. Cadê? Peraí. Ah, é verdade, calma aí, vamos rápido, matar, rápido. Vem matar. Peraí, que é isso? Ultimate aqui, vamos. Dá TP em mim.
Não, não pode matar com o teammate, não. Tem que matar com. Tem que matar na. Então vem cá, na raça. Vai, ela, velho. Ela é fácil de levar. Calma, tô indo. Vem, isso, boa, boa, vem cá, só Saraiva ela de espadada, a gente vai deixar com você, mano. Saraiva ela, vai, eu não vou nem chegar perto. Ela é facinho, mano, sem HP. É, borboleta, cara. Coitado. Aí, foi. Boa. Caraca, boa, o ruim é só acertar o onde que é onde é a hitbox dela, né? Caraca. Ah, não, mas isso aí é mal do Warspawn como um todo. Caraca, velho, onde que... Eita. Aí, eita. Agora vem cá, no chão. E essas, pega essas escamas aqui, ó, elas são elas. Qual? As Moth Scales. Moth Scales. Cadê as escamas? Moth Scales. Esse negócio preto aí. As pretinhas. Ah. Creeper! Não, na verdade, essas daqui, ó. Essas daqui que tem o negócio vermelho, não é? É, no meio. Ok. Tá, peguei. Ela vai ter alguma parte? Tem, né? Tem. Agora a gente precisa achar esse maldito T-Rex. Aqui, achei, ó. Ah, não é? Não é esse aqui atrás? Deixa eu guardar aqui. Eu falei que eu achei. Ah, esse é um Alossauros. Não, eu achei ali, ó. Vem cá, ó. Segue eu. Ah, agora sim. Você é verde. Agora me respeita. Achei aqui, ó. Vocês vão ver. Ô, Jess, você vai ter orgulho de mim, Jess. Você vai ver. É esse aqui, ó. Vem cá. Não é? Já achou antes do Cauê. Pera aí, não. É o mesmo que eu achei? Não, fala que é o mesmo. Ah, sim, é esse aqui. Esse aqui, sim, Cauê. Vem cá, mata ele aqui. Pera aí, deixa eu dar TP no Jess. Pera aí. Só matar, mano. Só matar. Cadê ele? Tô tirando só o rei aí no chão. Ah, não. É sério? Que é isso daqui? É, mata aí. Ah, você tá zoando. Aham. Que é isso, velho? Matou? Mano, não sei onde ele deixou o item. A gente tá te trollando, Cauê. Ah, não. Véi, eu sabia que eu era ele, velho. Porque eu vi um outro gigantesco. Ah, não. Cadê ele? Eu não sei. Ah, agora eu perdi, Jess. Sério que você vendeu ele? Eu perdi, achei. A carinha de surpresa dele. Eu achei que era aquele. Ah, daquele tamanho, eu ia falar, não pode ser. Ó, achei um Alossauros de novo. É porque o Alossauros, pra mim, é um Tiranossauro Rex também, né, velho? Sei lá. É, do mesmo tamanho. Calma. Mesmo tamanho, mesmo, né? Cara, eu tinha achado aquela hora, mas eu não vou conseguir achar de novo, não. Vamos ter que procurar. Nossa, por aqui. Desculpa. Parabéns, Jess. Não, eu tô brincando. Gente, eu achei uma dungeon cheia de kill, Biggin. O quê? Ah, é, não, eu frago essa. Pera, eu dei TP. Ih, eu dei TP no Jess. Ô, Jess. Vai explodir. Opa. E agora? Ah! E agora pra achar esse Tiranossauro Rex? E agora? Ai, galera, que... Cara, eu não acredito que você tinha o Tiranossauro Rex na sua mão. Mas você falou fugir, que mano. Tinha achado. Me desculpe. Eu achei, eu acreditei. Na verdade, não tava na minha mão. Eu ia matar ele, aí vocês chamaram pra borboleta. Aí a borboleta eu fui matar, aí depois eu perdi ele. Mas aí também não é tanta culpa minha. Ô, pessoal. Mim, Cauê. Cadê? Peraí. Pera aí, eu acho que eu achei. Esse aqui? É. Achei. Ah, não. Eu achei aqui, ó. Não, mas no... Nossa! Caraca, não. Agora, pera aí que eu vou até comer maçã. Deixa com você, porque esses caras são fáceis de levar. Me respeita, parceiro. Aqui é o rei do PVP, parceiro. Nossa, eu não sou tão bom, não. Cauê versus T-Rex. Vocês achou mesmo? Ai. Aham. Ai. Vai, sai, T-Rex. Achou, é de boa. Nossa, é difícil. Eu tô só observando aqui, tô na contenção. Ai, falta dois. Boa! Sai fora, zumbi. Aí, o que, que é pra pegar dele? É o dente. Aí, dente de T-Rex. Pegou? Peguei. Ha! Boa. Tem galera, mais um aqui, velho. Tem outro? Tem outro. Bora matar outro. Ele. Vai, saraiva ele, saraiva. Igual se saravam lá, que saraiva ele. Saraiva espadada. Ai, pessoal, que bom. Bom, a gente já conseguiu pegar 3 itens da Big Bertha. Fora. Opa, o que aconteceu? Mais um dente pra você. Ah, mas o seu dente é o bastante. Que você tá hoje, deixa eu ver. Ah, eu ia fazer uma piada, mas não tem nada com dente. Eu ia fazer uma piada de dente, mas tudo bem, pessoal. Com dente. Ó, a gente conseguiu pegar hoje o Basilisk Scale, a gente conseguiu pegar o Moth Scale. Mostra. O quê? Caraca, ó. Mostra Scale e pegamos. Esse é uma borboleta, é um monstro do Godzilla, velho. É, exato. É. E a gente conseguiu também pegar o Tiranossauro, na verdade, o dente do Tiranossauro. Pessoal, a gente conseguiu pegar 3 itens que vai ajudar a gente a conseguir terminar a Big Bertha. Então, se você quiser que essa saga continue, não se esqueça do gostei, compartilhe nas redes sociais. Eu vejo vocês no próximo vídeo e é isso. Tchau. Ai, caraca. Meu Deus, fiquem com Deus, galera. Tchau.